Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. O projeto Fábrica de Gaiteiros de Itapes participou no último domingo, 2 de dezembro, do encontro anual de todas as turmas organizado pelo coordenador Renato Borghetti na cidade de Barra do Ribeiro. A Fábrica de Gaiteiros é um projeto voltado à sociedade que forma alunos de gaita de oito baixos, instrumento conhecido popularmente na região sul do Brasil. Os jovens tapenses foram orientados e tiveram uma apresentação conduzida pelo professor Clayton Scouto. O projeto atualmente acontece nos municípios gaúchos de Guaíba, Barra do Ribeiro, Porto Alegre, Tapes, Putiá, São Gabriel, Bagé e Lagoa Vermelha, e em Santa Catarina nas cidades de Lages e Blumenau, com a participação de mais de 500 crianças e adolescentes entre 7 e 15 anos. A cidade de Tapes já está com as inscrições abertas para novos gaiteiros para o projeto de 2019. Os pais podem procurar a Casa de Cultura de segunda a sexta-feira para inscrição. Thank you.